O vídeo já vai começar, mas antes, não se esqueça de se inscrever e ativar as notificações. Oi, boa noite, meus irmãos. Prazer estar aqui e ter vocês aqui conosco. Ah, que bênção, né? Ouvir o testemunho. Uh, do Maurício, ele foi um liderado. Começou no grupo de pastoreio, passou um período no grupo de pastoreio, fez o treinamento, assumiu o grupo de pastoreio. Ele e a esposa, e hoje uh, continua servindo no grupo de pastoreio. E quantas experiências Deus tem é, proporcionado para ele, para a esposa, para todo o grupo. Né? E hoje nós vamos falar sobre o tema de pequenos grupos. A importância dos pequenos grupos para os crentes. Eu quero que os irmãos abram aí. Eu pediria para que vocês abram aí em Atos, capítulo 5. E eu quero ler apenas um versículo. Eu quero pedir perdão aí pela minha voz. Eu estou saindo de uma gripe. Mas Deus dá força aí. Atos 5,42. 42. Diz o seguinte o texto. E todos os dias, no templo e de casa em casa, não cessavam de ensinar e de pregar Jesus, o Cristo. Novamente. E todos os dias, no templo e de casa em casa, não cessavam de ensinar e de pregar Jesus, o Cristo. Irmãos, eu creio que um dos grandes desafios da nossa geração, que ela tem que vencer, é a falta de comunhão cristã. Mais efetiva. E quando nós falamos sobre comunhão cristã e esses desafios, nós podemos, por exemplo, alencar alguns aqui, elencar alguns é, desafios, por exemplo, a falta de tempo por, toda, por conta de todos os nossos compromissos semanais, diários. Talvez isso atrapalhe a nossa comunhão cristã, nossa comunhão uns com os outros. Outra. Um outro desafio que a gente pode elencar aqui é a visão limitada quanto à importância da comunhão cristã. Eu sei que vocês nunca falaram isso, mas eu já ouvi pessoas falando assim: olha, eu não sou um andorinho para viver em igreja. Tem, tem, tem pessoas que falam, falam assim, né? É a, é a visão limitada quanto à importância da comunhão cristã. Outros, outra, outro desafio aqui é a falta de conhecimento bíblico sobre o assunto. Para alguns ser salva é suficiente e não entendem a importância da comunhão cristã. E no seu, no seu caminhar, na sua trajetória, ele se vê em vários momentos sem apuros e não entende porquê. Passa por apuros e não tem muitas vezes ninguém para dar um auxílio, um apoio, é ser um braço que ajude a sustentar um momento difícil. A falta de conhecimento bíblico sobre o assunto também é um desafio que deve ser vencido. Mas também, uma outra característica que nós encontramos de desafio para que temos que vencer, é dificuldades relacionais não tratadas. Talvez você seja aquele irmão ou aquela irmã que tem dificuldade de se relacionar com outra pessoa. É tímida demais, tem traumas na vida e acaba que se distancia das pessoas, não se achega às pessoas. Porque não confia mais nelas. Isso deve ser tratado, isso deve ser trabalhado biblicamente, para que as pessoas, nós vivamos a comunhão cristã. E é por isso, meus irmãos, que, olhando um pouco sobre esses desafios, é que nós vemos muitos crentes, alguns crentes na igreja, que não se desenvolvem na fé. São crentes rasos e sem compromisso bíblico. São crentes que não entenderam o que é o amor, o amor bíblico. Porque fácil é amar pessoas boas, pessoas fáceis de lidar. Mas e quando nós temos que amar pessoas que têm dificuldade relacional? Como agir? Quando nós agimos e nós trabalhamos biblicamente esse relacionamento, nós crescemos espiritualmente, nós amadurecemos na fé. Então, quando. E eu creio que muitos dos problemas que nós temos, nós podemos resolver nessa busca da comunhão cristã, para desenvolvermos junto a fé. E nós quando nós nos voltamos aqui para o texto de Atos, e eu vou passear um pouco sobre a Bíblia, pela Bíblia hoje, eu não vou ficar só nesse texto, eu vou trazer algumas características que o grupo, um pequeno grupo, um grupo de pastoreio, uma célula, é traz de benefício para a vida do cristão. Mas partindo desse texto aqui, o texto vai dizer que aqueles crentes ali é, em Jerusalém, eles estavam todos os dias juntos, tanto no templo como de casa em casa, e não cessavam de ensinar e de pregar Jesus o Cristo. Irmãos, algum aspecto interessante desse texto é que a igreja estava sendo perseguida, os líderes ali, os apóstolos, estavam sendo perseguidos. E mesmo nesse contexto de perseguição, o texto aqui vai dizer que essa igreja não se abala, e ela continua a viver a dinâmica da vida com relação às suas reuniões tanto é, reuniões coletivas, como também reuniões de casa em casa. Mas, irmãos, o que é um pequeno grupo? Talvez seja uma pergunta óbvia, mas que, infelizmente, por movimentos como o G12, eles, nós temos que explicar o que é um pequeno grupo. Porque o G12 trouxe uma destruição muito grande nas igrejas do Brasil. E até hoje existem pastores e líderes e conselhos de igreja que têm dificuldade com relação a pequenos grupos. Porque eles associam um pequeno grupo ao movimento g 12. Mas pequeno grupo, irmãos, nada mais é do que uma estratégia de encontros semanais de casa em casa, que servem para gerar comunhão, para gerar integração. O Maurício mesmo disse aqui, com relação à igreja que é grande, né? Se nós não nos envolvermos nos ministérios, se nós não nos envolvermos com os irmãos nós acabamos sendo aquele crente domingueiro que senta no banco, volta para casa, depois, no um domingo que vem, vai... E a rotina é essa, sem viver a dinâmica da igreja, sem viver a comunhão efetiva com os irmãos em Cristo. Então, um grupo de pastoreio, ou um pequeno grupo, serve para gerar essa integração entre os novos membros e os membros mais antigos. E isso cresce, a nossa fé cresce, nos desenvolve na fé. Mas também é lugar para que, se existir oportunidade, haja evangelismo. Maurício, hoje a gente tem um grupo que a maioria das pessoas que querem participar, que buscaram um líder, são pessoas que não são cristãs. Talvez para essas pessoas seja mais difícil ela vir para o templo. Mas no grupo de pastoreio, no pequeno grupo, na casa do amigo dela, do vizinho dela, isso talvez seja mais fácil. E como é? E como está sendo? E nós preparamos estudos voltados para essa realidade, para ajudar aquele líder para pregar o evangelho para aquelas pessoas. Então, um pequeno grupo também serve e é ferramenta para que haja evangelismo, mas também que além de evangelismo haja discipulado. Porque nós, como discípulos de Cristo, comissionados para a grande comissão, nós somos chamados para fazer discípulos para Cristo. Esse é o nosso papel. É isso que Deus no, no, nos, nos chamou, nos comissionou para fazer. E o pequeno grupo é o lugar ideal para que nós possamos fazer discípulos para Jesus. Não para nós, mas para o próprio Cristo. E um dos treinamentos do pastor Ival, ele vai falar o seguinte: olha. O pequeno grupo, é, é, reunir, reunir pessoas é, em pequenos grupos para ensinar a cantar, louvar e orar é apenas um método de trabalho. Porque, infelizmente, meus irmãos, hoje é uma briga: se, se é um princípio bíblico, se não é. Né? Irmãos, é, larga isso de mão, utilize essa ferramenta para a glória de Deus, utilize essa ferramenta para que pessoas, para que crentes se desenvolvam na fé. E aí ele continua falando ali se trata de uma metodologia neutra que pode ser usada para ensinar o bem ou o mal. E ele conclui aqui: Igrejas saudáveis no mundo inteiro utilizam pequenos grupos ou células para evangelizar e edificar pessoas ensinando a palavra de Deus. Irmãos, pequenos grupos é ideal para que a palavra seja ensinada. Aqui os irmãos estavam se reunindo de casa em casa e eles não cessavam de ensinar e de pregar Jesus, o Cristo. Mas irmãos, qual a importância de um pequeno grupo para os crentes? Primeiro, o pequeno grupo nos dá a oportunidade para viver a comunhão cristã. Nós lemos o texto de Atos, capítulo 2, versículo 42. O texto vai dizer que esses irmãos juntos perseveravam na doutrina dos apóstolos, na comunhão do partido do pão e nas orações e o versículo 46 diariamente perseveravam unânimes no templo partiam o pão de casa em casa e tomavam as suas refeições com alegria e singeleza de coração a salvação irmãos traz o restabelecimento da nossa comunhão com Deus e também com os nossos irmãos porque como o Samuel falou aqui nós participamos de um reino, porque Deus é o rei, é o rei da glória. E se nós estamos mesmo reino, nós somos servos desse reino. Mas a Bíblia vai dizer que além de servos desse reino, nós somos filhos de Deus. E por sermos filhos de Deus, somos irmãos em Cristo. E se somos irmãos em Cristo, nós temos que viver a comunhão verdadeira. Nós temos que partilhar uns com os outros, momentos tristes, alegres, mas momentos que glorifiquem o nosso Deus. O baile vai dizer que comunhão cristã tem a ver com aquela relação pessoal que os cristãos gozam com Deus e uns com os outros, em virtude de serem unidos a Cristo. Quem estabeleceu essa relação foi o Espírito Santo, que habita em todo cristão, unindo-o a Cristo e a todos os que são de Cristo. Essa relação se expressa de diversas maneiras, entre as quais compartilhar bens materiais, cooperar na obra do Evangelho e manter a unidade e o amor entre os cristãos. Irmãos, pequeno grupo é importante porque ele nos dá a oportunidade de viver a comunhão cristã. Não apenas a comunhão cristã, mas também nos dá a oportunidade de amadurecer na fé. Provérbios, capítulo 27, versículo 17, vai dizer uma coisa muito interessante. Provérbios 27, 17. Vai dizer o seguinte: como o ferro com o ferro se afia, assim o homem ao seu amigo. Afiar aqui significa amadurecimento, melhoria e aperfeiçoamento cristão. É na convivência com as pessoas mais difíceis que aprendemos a amar com o amor de Cristo. Mas também com os irmãos amáveis aprendemos a ser amáveis, pois somos influenciados pela vida do irmão. É na convivência, é na comunhão, é no partir do pão, é nas reuniões, é, é, é quando nós estamos juntos, é ali que nós estamos, estamos sendo aperfeiçoados, amadurecidos por Deus. Quando nós paramos para pensar um pouco sobre o apóstolo Paulo e o trabalho dele com as igrejas nos problemas de relacionamentos que, que o apóstolo Paulo identifica nessas cartas, nas igrejas que ele plantou e também não, qual era a resolução dada por ele? Ele fala, lute pela união. Filipenses 1.27, ele fala, resolvam seus problemas e foquem o um bem maior. Batalhe pela causa evangélica, pela fé evangélica. Olha, deixe a briga de lado, deixe a confusão de lado, a é na fé. Foquem no que tem que ser focado. Trabalhe para que o reino de Deus seja estabelecido. Irmãos, estar em pequeno grupo. É deixar Deus moldar a nossa vida. Para que nós possamos ser mais maduros na fé. Porque é no relacionamento. Individual e coletivo, que nós somos moldados por Deus, porque é ali que a pessoa me conhece e é ali que eu conheço aquela pessoa. E nesse momento, nós estamos trabalhando um ao outro e nos afiando um ao outro, nos aperfeiçoando um ao outro. Crente que não se relaciona com o seu irmão é crente que não está preparado, que não está amadurecido. É no pequeno grupo, meus irmãos. Que Deus nos mostra para sermos humildes e nos ver e ver os nossos irmãos como inferiores, como superiores a nós. É no pequeno grupo que estaremos sendo moldados e aprendemos a viver a comunhão sincera. Mas também, irmãos. Na questão da comunhão, não apenas a comunhão como, como um todo, mas também o amadurecimento, mas também o grupo de pastoreio, o pequeno grupo, nos dá e nos possibilita a viver a verdadeira mutualidade cristã. Mutualidade cristã são aqueles mandamentos mútuos que a Bíblia vai apontar com o termo é, uns aos outros. E alguns dos mandamentos mútuos são: amai uns aos outros, aceitem uns aos outros. Saúdem uns aos outros, cuidem uns dos outros, sujeitem-se uns aos outros. Irmãos, existem mais de 35 mandamentos mútuos que a Bíblia nos aponta. É no grupo de pastoreio, é no pequeno grupo, que nós conseguimos colocar e aplicar os mandamentos mútuos na nossa vida, porque elas dependem do outro. Se nós não entendermos, que somos e devemos ser instrumento de Deus para amar o outro, para se sujeitar ao outro, para é, suportar o outro, irmãos, nós estamos capengas. O grupo de pastoreio vai proporcionar a nossa vida um momento especial para que nós possamos colocar os mandamentos mútuos em ação, porque eles só funcionam quando existe uma outra pessoa. Ele não funciona só. Porque quando se fala em uns aos outros, eu estou falando de relacionamento. Eu estou falando de comunhão. Mas, irmãos, é no grupo de pastoreio é no pequeno grupo que nós vamos compartilhar nossas lutas e alegrias, achar soluções juntos, fortalecermos mutuamente. Crescer na amizade entre os membros da igreja. Vocês já pararam para perceber que as crianças, os melhores amigos das crianças, começam na igreja? Eu parando para pensar que agora na minha cabeça, os meus melhores amigos, além dos meus primos, que também eram da igreja, são os meus amigos da igreja. Já pararam para pensar na cabeça de vocês que os melhores amigos talvez sejam os amigos da igreja? Talvez não seja nem essa, mas uma outra mas na minha infância, na minha adolescência, na minha juventude, eu tinha amizades com os meus amigos e ali eu cresci na fé. Ali eu cresci e conheci mais a Deus pela vida do outro. O pequeno grupo proporciona que nós é, tenhamos amizades sinceras. Mas também meus irmãos, além da comunhão, um grupo, um pequeno grupo, um grupo de pastoreio ele traz o maior cuidado pastoral. Se não, vejamos lá. Atos, capítulo 20, versículo 20. Atos 20, 20. Atos 20, versículo 20. Isso aqui é Paulo falando para os presbíteros de Éfeso. Jamais deixando de vos anunciar coisa alguma proveitosa e de vula ensinar publicamente e também de casa em casa o apóstolo Paulo aplicando também essa estratégia de não apenas ensinar coletivamente mas também de casa em casa nós vemos por exemplo o conselho que o Jetro dá para o seu sogro ou para o seu para o seu genro Moisés como isso ajudou na dinâmica do, do pastoreio de, de Moisés com relação ao povo de Israel, irmãos, quando nós olhamos o próprio Jesus, ele de vários discípulos ele escolhe um, um, uma, uma turma, doze discípulos, para que dali daqueles doze ele ensine de forma mais mais aplicada para aqueles irmãos. Interessante que na época da reforma se dava ênfase também ao grupo pequeno, ao pequeno grupo. Calvino, ele não se opunha a ter grupos pequenos. Ronald Wallace vai dizer em seu livro que quando ele ficava sabendo de um cristão isolado, ou mesmo de um grupo isolado, tentando reunir-se por si mesmo, ele estava lá, à porta deles, por assim dizer, com um mensageiro e uma carta, procurando fazê-los sentir que eram parte de um grupo maior. Em contato com a Igreja Universal, a qual estava orando por eles, ele sempre tinha uma palavra para eles e procurava apoiá-los todas, de todas as maneiras práticas possíveis. Dentro de cada congregação, ele procurava desenvolver uma estrutura na qual, sob liderança sábia e treinada, cada pessoa daria apoio, iluminação e encorajamento à outra, e na qual aqueles que tendessem a vacilar seriam mantidos na fé e no padrão esperado por meio de exemplos e encorajamento de outros e se necessário pela disciplina exercida por eles. Além disso, as congregações também tinham de ser organizadas em grupo que compartilhassem uma preocupação comum uma pela outra e com disciplina comum. Irmãos, Calvino ele não se opôs aos pequenos grupos. Os estudiosos do período da Reforma vão dizer e concordam que o que conferiu ao calvinismo, de maneira como ele expandiu sua habilidade de sobreviver e mesmo para crescer sobre a mais determinada violência e oposição que ele sofreu, foi algo que Genebra havia dado a ele: uma organização essencialmente orgânica, sobre a qual um grande número de pessoas, de homens, poderiam reter uma unidade de fé substancial, enquanto eram treinados para adorar e batalhar. No grupo pequeno, Calvino dando ênfase ao pequeno grupo, mas o grupo de pastoreio, além de trazer esse cuidado pastoral maior, porque o líder do grupo de pastoreio, do pequeno grupo, é uma extensão do líder da igreja, do pastor efetivo da igreja, irmãos. Isso ajuda no crescimento qualitativo e quantitativo da, da membresia. Porque o líder de, de grupo de pastoreio, de pequeno grupo, ele vai estar mais perto desse irmão e dessa irmã e vai ajudar no crescimento dela, no crescimento espiritual. E também ajuda na, na diminuição da sobrecarga do conselho e do pastor titular. Um líder de pequeno grupo, bem treinado, é um instrumento poderoso para o pastor efetivo de uma igreja. Porque ele vai ajudar nas demandas que, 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 se, que são necessárias. As coisas pequenas, as coisas que ele vai conseguir, o pastor não vai precisar se envolver. Lógico que vai ter um relatório, vai ter uma conversa do líder com o pastor. Mas a questão é que ele vai ser instrumento de Deus. Pense no desenvolvimento espiritual. Irmãos, e por último, o grupo de pastoreio, o pequeno grupo, ele oportuniza exercer nossos dons espirituais. É, Lida Knight vai afirmar que dons espirituais existem com a finalidade de Deus suprir, através do seu exercício, as necessidades físicas, materiais, intelectuais e emocionais do corpo e através do corpo. Irmãos, muitos dos dons espirituais estão sendo negligenciados. Porque quando, quando nós falamos de dons espirituais, nós só pensamos em profecia, em línguas. Mas, irmãos. Existem os dons espirituais de serviço, ao qual nós estamos falando agora no grupo de pastoreio, que devem ser, ser levados em conta. O ensino, a exortação, o serviço, a contribuição, a ajuda, a administração, o socorro, o pastoreio, o evangelista, a misericórdia, a liderança, a hospitalidade, a intercessão. Irmãos, vários são os dons e no pequeno grupo eu terei a possibilidade de exercer esses dons. E mais do que isso. Talvez eu terei a possibilidade de descobrir que eu tenho um dom espiritual no grupo de pastoreio. Porque às vezes é mais fácil eu falar ou ensinar ou pregar para um grupo menor do que para uma igreja grande. E ali eu estou sendo treinado, capacitado. É ali, naquele momento, irmãos, que nós estamos nos desenvolvendo espiritualmente. E nós estamos sendo treinados, como já aconteceu. O Maurício falou aqui sobre multiplicação e nós esse, esse ano já graças pela graça de Deus nós já multiplicamos três grupos e estamos partindo para o quarto grupo agora da multiplicação, irmãos isso é bênção porque são líderes novos líderes no próprio grupo de pastoreio no pequeno grupo sendo desenvolvidos para assumir esse cargo como é bênção sermos instrumentos nas mãos de Deus, irmãos para concluir, eu quero que vocês entendam que nossa posição não é dizer que a igreja que não trabalha com pequenos grupos está em pecado. Não é isso que a gente quer dizer. Mas antes, mostrar a importância e os benefícios que essa estratégia pode gerar em sua igreja e na vida do membro da sua igreja. Fomos chamados à comunhão e devemos querer estar perto de nossos irmãos em Cristo e ajudá-los e servi-los, esse é o nosso papel. Eduardo Wittes, no seu livro Lado a Lado, vai dizer o seguinte: algumas pessoas precisam de ajuda, algumas pessoas ajudam. A verdade, no entanto, é que esses dois grupos são, de fato, um. Uma comunidade saudável. Depende de todos nós sermos ambos: aquele que ajuda, aquele que é ajudado. E algumas aplicações para a nossa vida. Ao sermos salvos, Cristo mudou o nosso status com Deus e mudou a nossa vida. Não tenha medo de viver a verdadeira comunhão. Não deixe que as lutas, não deixe que os traumas te atrapalhem na comunhão e na convivência com os irmãos. Peça a Deus graça, misericórdia, para que ele possa moldar o seu coração e você começar a conviver com os irmãos em Cristo. Irmãos, que possamos viver a comunhão verdadeira também nos pequenos grupos. Que os pequenos grupos possam ser instrumentos em suas vidas, para que a sua comunhão com Deus e uns com os outros aumente e aumente substancialmente. Que possamos abraçar essa estratégia para que irmãos cresçam em amor, no amor de Deus e no amor um pelos outros. Nós temos a história de uma irmã no grupo do, do Maurício. E ela disse que o grupo de pastoreio foi uma bênção para ela, porque ela estava passando por um momento muito difícil. E os irmãos do grupo de pastoreio foram a pilastra que ajudaram ela a continuar de pé. E hoje ela firme na graça de Deus, com o seu problema resolvido, com sua vida transformada, e a experiência que Deus deu e proporcionou para esse grupo de vivenciar esse momento. O agir de Deus trabalhando no meio de nós e em nós. Que Deus abençoe nossas vidas e nos fortaleça para que nós possamos caminhar e aumentar a comunhão uns com os outros. Amém?